Há mais de 20 anos, Chitãozinho e Chororó gravaram um LP chamado Cowboy do Asfalto. Vendeu mais de 1 milhão de cópias. Músicas como Evidências e Nuvem de Lágrimas não saíam da cabeça das pessoas. Agora, quem nunca esqueceu esse disco mesmo foi o seu Oswaldinho, dono de uma venda na cidade de Arandu. A data ele nunca esquece. No dia 29 de outubro de 1990. Foi na venda da família do seu Oswaldinho que Chitãozinho e Chororó fizeram a foto que virou capa de um dos discos de maior sucesso da dupla. E hoje o que eu encontrei me deixou mais triste. Um pedacinho dela que existe. Humilde cabelo no meu paletó. Chitãozinho e Chororó, na verdade, ele ia fazer um especial de final de ano em Avaré. E aí os empresários de Avaré indicaram a venda, acho que ele queria alguma coisa do estilo para a capa do disco deles. E aí eles indicaram a venda. E aí na época não tinha asfalto ainda, né? Hoje tem asfalto, então era estrada de terra. Eu acho até que eles gostam dessas coisas meio antigas, uma coisa mais rústica mesmo. Na verdade, eles falaram que vinham gravar numa sexta-feira e pegaram a gente de surpresa porque eles vieram na segunda-feira. Quando a gente chegou aqui, encontramos eles aqui, eles vão ter um susto, na verdade. Né? Quem? Chitãozinho Chororó na venda, né? Eles queriam, na verdade, pegar a frente da venda. Acho que saiu essa por causa do sol, né? Parece que é uma coisa assim. Então essa foto é da lateral. Tem uma casa da minha tia que fica atrás da venda aqui, eles também foram lá fotografar. Tiraram foto na janela da casa, entraram na casa. O pessoal queria saber aonde ficava a venda que o Chitãozinho Chororó tinha vindo tirar foto, né? E a foto ficou tão famosa que os clientes do seu Oswaldinho resolveram fazer uma brincadeira. E nós nascemos só pra cantar, o grande mestre do céu, nosso guiador, quando nascemos o dono nos dá. E cada um segue a vida, o seu destino, e nós nascemos só pra cantar. Assim, mesmo depois de 60 anos de existência, que a pequena venda da família entrou para a história da cidade. Ela começou com meu avô, né? Meu avô que fundou, né? Tinha muita gente que morava no bairro, meu pai trabalhava junto, hoje os dois faleceram, sou só eu. E ela foi mudando, né, o estilo dela, né? Quando começou com meu avô era tipo era um mercadinho, né? Vendia de tudo, tinha carne, tinha pão. Agora eu só vendo bebida, e o que é tradicional aqui na venda é a mortadela com limão, que a turma gosta. Se vir na venda e não comer mortadela com limão, não vem na venda, o pessoal fala. Hoje vou secar um bagaço, encher o caneco, quero amanhecer aqui nesse boteco. Duas coisas, primeiro que eu me sinto muito gratificante porque eu nasci nesse bairro. Minha mãe diz que eu fui pesado na balança que está aqui. É uma coisa de família, é uma coisa que mexe com você, tem sentimentos. Tem um barzinho numa cidadezinha que é famoso por causa de vocês. Pra onde que é a cidade e o porquê? Não, eu imagino. Você já imagina por causa da capa do disco. Olha aí. Mas existe esse bar aqui? Virou um bar aqui? Você não acredita? Era um bar já na época, porque tava fechado. Funcionando? É o bar do seu Oswaldinho. Exatamente. Aí, seu Oswaldinho daqui, o boteco do Oswaldinho. É perto de Avaré, né? Como é que chama aquele município lá? Arandu. É verdade. Que legal. Como é que vocês chegaram nesse bar? Vocês se lembram, né? A gente bebia muito. A gente tava fazendo um show em Avaré, na exposição, e nós dormimos num hotel lá naquela região. Aí saímos procurando, aí me falaram que tinha uma cachoeira bonita numa região assim. Exatamente. Aí nós fomos parar nesse lugar aí. Você tem uma dupla com o Chitãozinho e Chororó, da fama que tem. Acho que conhecido, acho que não só no Brasil, acho que até no exterior. Eu sei que fazem show pra fora. Dentro do seu bar, acho que é orgulhoso demais. A gente queria essa cara da capa, essa procurando um lugar assim. Por coincidência, a gente estava na cidade e falaram desse bar, desse lugarzinho bacana. E a gente queria essa poeira aqui para fazer, passar um carro para levantar esse pó. Como é que vocês fizeram para fazer a poeira? Eu acho que foi uma caminhonete, se não me engano. A gente passa. Ele estava com a gente lá, foi
vai correndo pra levantar a poeira. É um cavalo de pau, a poeira subiu. Por aí. Alô, Chitãozinho Chororó. Aí eu aqui de novo, ó. Agora através da TV Tente, dando um abração pra você. Alô, tô esperando a visita de novo, hein? Eu não sabia que o bar tava aberto, hein? Assim, a gente promete que quando nós tivermos um show na região, assim que tiver uma oportunidade, nós vamos com o maior prazer e vamos tirar mais fotografias pra ver como é que tá agora. A câmera ali, a gente tem uma TV no nosso site, a gente vai passar lá pra fazer um registro, pra mostrar esse papo nosso aqui, lá no botequinho. Como é que chama o bar do seu? Osvaldinho! Sou eu, né? Que moral, hein, ó. Os caras autografando. Chega de mentiras que negaram meu desejo. Eu te quero mais que tudo. Eu preciso do teu beijo. Eu entrego a minha vida pra você fazer o que quiser de mim. Só quero ouvir você dizer que sim. Diz que é verdade, que tem saudade, que ainda você pensa muito em mim. Tá aqui, ó, autógrafo, Chitãozinho Chororó, no disco de Evidências, Nuvem de Lágrimas, grande sucesso. Diário do Túnel do Tempo. Gente, muito obrigado, prazer enorme conhecê-lo. Um abraço, seu Oswaldinho. Seja para afogar as mágoas ou ouvir uma boa moda de viola, os bares estão por aí, reunindo amigos e divertindo a todos. Tenha uma bela noite e até domingo que vem. Então vamos lá, ia, ia. Então vamos lá. Eu já tô indo, então já tô indo. Lá, ia, ia. Então vamos lá. Quem quer madrugar? Carriado. Conhece o caminho, encontra o jeitinho. Tem sempre um lugar. Quem quer forrosar? Pernoitar virar. Não vê que a noitada virou madrugada. Oi, deixa clarear. Ioiô, então vamos lá, ia, ia. Então vamos lá, ioiô. Então vamos lá, ia, ia. Então vamos lá. Vamos naquela barraca que logo na entrada tem. Aquela parada tem. Angu com rabada tem. Pra dar repeteco, procura.